alguém que vai te ligar ainda hoje, inclusive tem letra inicial e o que essa pessoa quer com você te ligando, vamos saber todos os detalhes. Sem enrolações, você está no Clarividência Online. Respira fundo. Autoriza o plano espiritual para que se manifeste e assim possamos canalizar as mensagens que deverão ser entregues aos meus amigos e amigas que aqui estão conectados conosco. Gratidão pela oportunidade e pela proteção dos nossos anjos, guias e mentores espirituais. Assim seja, assim é. E assim está decretado. Vamos lá? Quem vai te ligar ainda hoje? O que quer essa pessoa? Ó, sete de espadas. Primeiramente, tá? Me fala sobre alguém que quer esclarecer contigo ou quer pegar alguns dados e informações por ter passado por uma situação complicada. Parece que essa pessoa possa ter perdido algo, tá? Sido enganado, tá? Porque me fala aqui sobre alguém passando por essa pessoa. Então, essa pessoa te procura para pegar um esclarecimento. Pode ser que essa pessoa teve o contato clonado e aí pede para você: ah, você recebeu essa mensagem, né, desse contato, recebeu esse, era golpe. Eu preciso aqui, que se você puder dar um print, me enviar para eu anexar, né, ao boletim pelo BO, algo nesse sentido, tá? A primeira coisa que eu vejo aqui, alguém ligando e te informando: olha, cuidado, se você receber mensagem tal, foi, tá? Usaram aí, pegaram, clonaram o meu número e é algum tipo de alguém familiar ou alguém muito próximo a você, tá? Primeira energia que já fala aqui. Então, também, cuidado se você receber alguma mensagem, alguém pedindo dinheiro emprestado ou falando: ah, sou o seu gerente, mudei o número, vamos, será que você pode, né? Não, cuidado. Não cai nessa, tá? Não cai nesse mato sem cachorro. Outra energia que nós temos aqui, de alguém que vai te ligar ressurgindo das cinzas e você ficando bem desconfiada. O que que essa pessoa tá querendo, voltando, querendo falar comigo? E te elogiando, tá? Te elogiando, falando bem. Pelo visto, o último encontro de vocês, essa pessoa não te deu a devida importância ou atenção. E você ficou até chateada, entende? Não foi um conflito direto, um bate-boca direto. E sim aquela questão do: poxa, essa pessoa nem me deu atenção, né? Me deixou aqui de escanteio, nossa, né? Se era para tratar assim, por que que me convidou? Por que que me chamou? Porque então, essa pessoa de alguma forma vai estar ligando para você nesse dia de hoje. Ou você vai ficar assim: hum? Deixa eu ver o que tem para falar, né? E pelo visto, essa pessoa tem uma boa explicação, tá? Tem uma boa explicação. Tem uma boa explicação. Mas eu não vejo você caindo, não. A pessoa vai ter que, ó, dar um dobrado para reconquistar a tua confiança nesse sentido de: será que vale a pena mesmo? É. Então, meu amigo e minha amiga, explicação há. Agora, se justifica, são outros 500. É aquele ditado, né? Explica, mas não justifica. Ou até justifica, mas valoriza teu passe, tá? Valorize teu passe. Outra energia que eu vejo aqui: ex-relacionamento. Alguém que você se relacionou e houve um rompimento, houve um fim. Essa pessoa mandando mensagem querendo voltar para você. Agora, cabe a você querer ou não, tá? Eu vejo aqui que você não vejo que alguém, nesse caso, não é alguém que te traiu, não.
É alguém que você, em algum momento, você queria bastante. Agora eu já vejo que você já desencantou. Entende? É aquela. Eu vejo você exatamente nessa energia. Pô, se não aparecer nada melhor, aí, entende? Não é tua prioridade também, não. Tá? São as energias que estão aqui na mesa. E é importante que você adeque a sua realidade. O cinco de copas fala muito sobre processar algo, tá? É buscar aquele entendimento. Agora, tem cuidado também, tá falando aqui sobre alguém que possa ligar para ficar se vitimizando ou chorando pelo leite derramado de algo. E eu vejo você dando um sacode nessa pessoa. Poxa, você tá sempre dando volta em círculo. Poxa, você tá sempre reclamando dessa mesma coisa. Não tá na hora de você mudar? Não tá na hora de você fazer isso por você? Você fica tão ali esperando a pessoa ter a atitude. Se ela não tem, então por que você continua nessa? Tá sofrendo nessa? Entende? Eu vejo você dando um sacode a alguém também aqui, ligando para você nesse sentido. Vamos ver as letras de todas as energias que foram colocadas nessa mesa? Coloca nos comentários, pois a palavra tem muito poder. Cada relacionamento em minha vida é uma oportunidade para crescer e amar. Cada relacionamento em minha vida é uma oportunidade para crescer e amar. Cada relacionamento em minha vida é uma oportunidade para crescer e amar. Outra ligação que eu vejo aqui é de alguém, tá, que esteja envolvido com uma energia de vitória e reconhecimento, que quer regressar, retornar ao lar, retornar à cidade natal, tá? E que quer ser visto. Me fala aqui também sobre reconhecimento do trabalho bem feito por parte dessa pessoa recebendo destaque e sucesso, tá? Pode ser que essa pessoa queira te avisar ou te deixar sobre aviso sobre isso, tá? Vamos lá. Letra inicial de todas as energias ditas aqui. Temos um I, F, C, I, F, C, Q, Z, D, R, S, Y e por fim temos um O. Meus amigos e amigas, mas não vai embora ainda não, sabe por quê? Porque eu tenho uma mensagem do baú cigano para o seu dia de hoje. Receba com carinho, receba com amor, pode ter ligação com a mesa ou não, tá? Mensagem do baú cigano para você hoje. Estou vendo uma pessoa que não está te trazendo bons fluidos. Cuidado com a pessoa que conhece, que tem lhe trazido falsidade. Fique longe deste alguém e chegará muita amizade. É que às vezes a gente é contaminado pelo meio. Então, uma laranja podre contamina todas as outras ao redor. Meu amigo e minha amiga, corte o mal pela raiz, tá? Se você chega no lugar e percebe que estão falando de alguém, abre teu olho, que provavelmente quando você sair desse lugar, você é a próxima a ser colocada na roda. Então, quem não tem a agregar e não tem a somar, que suma da sua vida, tá? Leva isso com você. Até logo. Tchau, tchau.